leitinho. Neste sábado, como Papai Noel, seu boneco presenteia a sua galera com muita música. Ginga Pura, Eliana de Lima, Roupa Nova, Emílio Santiago, Almir Guineto, Pula Panelli Teco, Os Morenos, Edmundo e o coral Shakenah. Especial de Natal, seu boneco nas paradas, espalhando alegria, neste sábado, 6 da tarde.